such a long time ago. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos de volta a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é domingo, a gente está preparando aqui um almoço. Minha sogra, mas meu sogro vai vir almoçar aqui com a gente. Então a gente está ali preparando um churrasco. Eu já temperei as carnes e também vou fazer uma galinha caipira. Então espero que vocês gostem de nos acompanhar nesse dia de hoje. Vai ser bem legal aqui com eles, né? É a primeira vez que eu vou mostrar eles aqui pra vocês. E eu tô muito feliz de passar esse dia aqui juntos, né? Então, se você não for inscrito, já se inscreva, deixe seu like, compartilha pra ajudar a nossa família aqui no YouTube a crescer. Então, bora pro vídeo. Então tá aqui a carne, eu já temperei, já salguei ela. Bem bonita, né? Eu amo carne assim com gordura quando assa. Fica bom demais, né, gente? E essa aqui tá linda, né? Aqui tem barriga de porco. Temperei ela com alho, sal e pimenta. O Alexandre gosta bastante de barriga de porco assada. Fica, na verdade, bem crocante. Muito bom, né? Linguiça que não pode faltar pras meninas. Praticamente no churrasco só como linguiça. Nunca vi desse jeito, né? E aqui tá a galinha caipira, que eu vou picar ela, escaldar e colocar pra fazer agorinha. Então, como eu disse, as meninas aqui gostam bastante, come carne também, mas linguiça é a campeã, né? Eu acho que toda criança é assim, mas tá bom, então a gente vai começar aqui os preparativos pra fazer aqui nosso churrasco hoje, né? Então tá aqui Radassa e Pedro, ó, vai começar aí, tá todos ansiosos pelo churrasco, né, Radassa? Dá um bom dia aí. Bom dia. O Pedro? Bom dia. É. Aqui tá meu sogro, ó, que é seu Antônio. É. Você já acendeu a churrasqueira aí? Isso. Uma carne assada hoje. É bom, né? Bom demais. Aí, ó, já tá acendendo aí pra virar brasa. É. Eu já temperei ela, daqui a pouco vai. É. Ficar só o ouro mesmo, igual o senhor fala. Pois é, bom demais. As meninas, a Júlia tá lá em cima, mais a Manuela. Então, gente, aqui já fervi a água, né? Aqui tá a galinha. Tô colocando aqui água quente pra dar uma escaldada nela, né? Eu sempre gosto de fazer assim. Colocar muita água quente, água fervendo, pra escaldar ela, né? Fica bom. Então, gente, já coloquei aqui pra cozinhar a galinha. Coloquei alho, coloquei açafrão, sal. Agora vou deixar dar uma pressão pra gente ver daqui a pouquinho. Aqui já tem mandioca, coloquei pra cozinhar também. Já vou tampar pra pegar pressão. E colocar também a carne lá na churrasqueira. Aí tá seu Antônio, ó. Fazendo churrasco aí, né, seu Antônio? Beleza? Ali tá a Dinalva. Oi, Dinalva. A Dinalva, gente, é minha mãe, viu? Vem almoçar aqui comigo aqui hoje, viu? São Antônio. O Pedrinho, né, Pedro? Tá aí, ó. Como é que tá aí, ó? Aqui tá. Oi, Manuela. Oi, Manuela. Beleza? Aqui tá, aqui, ó. Linguiça de porco. Linguiça suína, muito boa, né? Aqui tá a barriga de porco, na greia, muito boa. Barriga de porco. E aqui está esse bifão bonito. Eita! O trem fica bonito, ficou? Eita, muito bom mesmo. Daqui a pouco tá assado. O carvão já tá só na brasa, ó. Eita. Aqui é boi na brasa. Eita, tá bem. Tá bem gorda, não tá, Sontan? Bem boa, arrumadinha, ó. Tá bonita, não tá a carne? É. Só carne de primeira. Eita, isso aí, ó. Tá recheando. Meu pai gosta de assar uma carne, não gosta? Na hora. Uma carne boa. Isso aí, ó. Isso aí é bom. Tem que aproveitar a vida, né? Aí tá de novo. De novo vem pegar o feijão aqui hoje, né, de novo? Beleza, graças a
Graças a Deus. Só tá na expectativa, tranquila aí, né? Papai, por que você está fazendo isso aí? Pois é, tá aí um churrasco, uma galinha caipira sendo feita. Ai, beleza. Lá em cima, beleza, né? Beleza, né, Manu? Vem cá, meu amor. Aqui, Alexandre. Papai, por que tá? Oi, Manuela. Tudo bem? Tudo bem? Ó, oh, joia. Isso aí, ó. Papai. Joia. Radassa. Alô, quem tá com a cara? Alexandre, era. Eu vou a outra. Tá enfeitado, não tá? Tá bonito, não tá? Tá bonito. Tá joia, não tá? Isso. Pois é, gente, nós estamos fazendo churrasco aqui no corredor, aqui, ó. No nosso trabalho aqui, ó. Aqui na distribuidora mesmo, de gás serve bem aqui, ó. Aqui estamos nós aqui trabalhando aqui, fazendo aqui mesmo. Ainda estamos trabalhando aqui hoje e fazendo um churrasco, né, pai? É. É bom de fazer um churrasco que aqui. É, ó. Tá certo, pai. Então, gente, aqui fazer agora uma farofinha de cuscuz, colocar o cuscuz para cozinhar, né? O Alexandre disse que toda vez que tem galinha caipira, gosta aí de uma farofinha de feijão com cuscuz. É isso aí, cuscuz não pode faltar, né? É, então tá aqui, eu coloquei, já coloquei a galinha para cozinhar, coloquei a mandioca, agora coloco no cuscuz, fazer também um arrozinho, né? É isso aí. Então, comidinha simples, mas bom demais, né? Galinha caipira, churrasco lá embaixo. É, eu tá nem. Tudo bom. Agora eu vou descer pra lá pra ficar junto com eles, mas primeiro tem que fazer o almoço aqui, né? Porque senão enrola. É isso aí. Mas agora tá pronto nosso almoço, vocês vão acompanhando a gente aí. Não, gente, essa aqui é a minha sogra. Eu nunca mostrei assim em vídeo, mas ela é minha sogra aí, hoje é o primeiro vídeo dela aqui com nós. Então é um prazer, viu? Tá sendo. Beleza, prazer também meu, pois é, é bom demais. Eita, que a fumaça tomou conta, viu? Ai, meu bicho, é tão. Eita, ó. Eu acho que é alcatra e contra filé. Tá comendo, mamãe? Júlia? Não vai comer, não, Júlia? Tá quente, mãe. Vai, espera esfriar. Não, e aí, tá bom? Tá bom demais. Já tá prontinho aqui, ó, gente. Começando a ficar bom, ó. O cheiro e a fumaça tomando conta. É. E o senhor, ele tá provando? É, só de boa. Eita. É, você gosta, né, Manuela? Cuidado, não põe a mão não, que o vovô tá cortando, tá? Tá bom? Eu amo só linguiça, carne não. Aí, Pedro, tá bom, Pedro? Nadaça. Ó, oh, que delícia. Bom. Você quer? Então, gente, agora que picar aqui um baconzinho, né? Pra gente fazer uma farofinha lá de cuscuz. Colocar o bacon, né? Uma delícia, né? Bacon, uma farofinha assim com churrasco, uma galinha caipira, combina, né? Bom demais. Vou picar aqui uns pedacinhos menor. I'm a girl, baby. We've grown apart. Maybe we weren't meant to be right from the start. But I remember those days with joy in my heart. It's all left behind us now. E aí, Alexandre, o churrasco tá bom, hein? Joia. Molinha, né, a carne? Tá top, viu? Uhum. Acho que dessa vez não acertou, porque não tem acertou, vez que a gente pega uma carne dura, né? Você a barriga de porco aí, todo mundo gostou, viu? Não, a barriga de porco também é boa, assadinha, né? Bom, a barriga de porco. Aí, ó. Só uma pimentinha. E a senhora, gostou? Muito.
Agora eu vou esperar a galinha. Galinha tá quase pronta. É, como já pequenininha. Pois é, como só um pouquinho que já encheu. Eita, que coisa boa, hein? A tábua já tá cheia, né? Uhum. A pessoa enche rapidinho, né? É. Rapidinho. Tá bom. Tá bom. Essa carne aí tá de primeira, né? Aí tá seu Antônio, aí, ó. Só filé mignon do pão. Só abastecendo aí, né? Baixando de novo. Já enchemos uma vez, enchemos de novo agora. Ó. Aí, ó. Tá vendo aí? Ficou top, hein? Ficou top. Mas o melhor de tudo é essa barriga de porco aí, ó. Eita! Um limãozinho fica boa, viu? Então, gente, meu bacon tá quase frito. Gosta bem torradinho. Já soltou bastante gordura. E com essa gordura mesmo aqui, eu vou fazer o feijão. Uma delícia, né? Bom demais. Então, gente, terminei aqui o almoço. Olha aí, a galinha caipira aqui finalizada, prontinha, né? Aqui também tá a farofinha de feijão, um bacon e o arrozinho. Simples, mas com a família não tem coisa melhor, né? Momentos preciosos que fica sempre guardado, né? É muito bom mesmo. Days without water along the sun's old road. We crossed over borders to get where we are. And it's all for you, it's all for you, it's all for you, it's all for you. I did it all for you, it's all for you, it's all for you, it's all for you. Nights without sleeping, 'cause you fear the night. And days without eating, 'cause it ain't enough for two. And it's all for you, it's all for you, it's all for you, it's all for you. It's all for you, it's all for you, it's all for you, it's all for you. Pessoal, espero que vocês tenham gostado aqui do dia, né, com minha sogra. Foi muito bom, a gente fez aí um almoço, ficou muito delicioso, simples, mas muito bom mesmo. Eu espero que vocês tenham gostado aí de passar esse momento com a gente. Então, se você não for inscrito, já se inscreva, deixe seu like, compartilha e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal!